Kita harus subscribe, nuhanya butang notifikasi, atau nuhnya kita boleh sila lebih lakon informasi pun usi ami. Obrigada. Timor-Leste resiste a caso óbito COVID-19 na ilha, Rússia município Hermera. E agora, um anulo recente do Fulané, Timor-Leste resiste a caso óbito da COVID-19 na ilha. No neo coordenador Força-Tarefa Prevenção no Mitigação Surto COVID-19, Rui Maria de Arozu Hateten, cidadão na Bemate, né, Mane, ho idade, nem nulo recente walo, rela e agdeno Hermera. E agora, um anulo recente nem Fulané, diagnosticado COVID-19 PCR positivo, CT-SDN-22, entre os SDN-24,7 e agdeno no município Hermera, no arruha lá isolamento e a loron sanulo recém-hito fulané, mate bien e amos problema hipertensão. Arru loron sanulo recém-hito fulané, paciente nina saturação oxigênio lá normal, no atudo sinal síndrome insuficiência respiratória aguda, mas bem família la coia te transfere mais ralo tratamento e adili. E a madrugada mate bien e semana saturação oxigênio tuma cas, no mate bien escoto e a tuco sanulo recém-idadader, família sira aceita halau funeral tur protokolo nebe adopta ia Timor-Leste. Timor-Leste resiste caso cumulativo confirmado COVID-19 rihun sanulo resen hatliu, caso recuperado besik rihun sanulo resen ida, caso ativo rihun tolu resen. Caso mate nebe Timor-Leste resiste desde tinan rihun rua rua nulu, to fulan agosto tinan ne, Timor-Leste resiste ema mate hamutuk hat nulu resen sia. Efizenia Babo, Ziemen.